E aí, galera, tudo bem? Meu nome é Bruno Jordão, estamos voltando mais uma aqui uma videoaula. Só que antes dessa videoaula eu queria só fazer um complemento a esse vídeo. O pessoal tem muito falado já comigo sobre os resultados, como é que vai ser e tudo mais. Bom, então eu comecei essas videoaulas desde o zero. Então eu estou apresentando primeiro os flashes, depois eu estou apresentando cada acessório, né? Então, depois que eu acabar de apresentar todos os acessórios, eu vou começar. Já estou começando a gravar com a modelo no estúdio para vocês terem já ver o resultado, como é que é para cada acessório, o que é que vai fazer o resultado final. Então vocês aguardem que já tá no forno já para vocês. Falou? Então vamos ver assistir agora a nossa videoaula, que é sobre snoot. É um acessório indispensável para vocês terem no estúdio. Falou? Valeu, obrigado. E aí, galera, tudo bem? Voltando aqui ao estúdio, eu vou agora mostrar mais um acessório que é indispensável você ter em estúdio. Você tem que ter, é extremamente necessário mesmo. Esse camarada aqui, ó, o snoot. O snoot nada mais é do que uma luz, não essencialmente, mas uma luz mais de cabelo. Você bota essa luz aqui para você poder dar um efeito no cabelo, uma luz melhor no cabelo do modelo, da modelo. Ou então, esse snoot aqui pode ser feito para marcar o fundo. É uma luz bem concentrada que você pode botar, por exemplo, tem um fundo muito escuro. Você bota uma luz dessa aqui concentrada atrás, parece que tem aquele spot de teatro. É uma luz bem concentrada. Então você pode fazer essa luz de fundo para fazer uma luz bonita, uma luz criativa, ou então luz de cabelo. Esse aqui é o snoot longo, né? É o snoot longo porque ele concentra mais a luz, é uma luz bem concentrada. Então, esse é um snoot. Temos dois tipos de snoot, pelo menos que eu conheço dois tipos de snoot: o snoot longo e o snoot curto. O snoot curto, ele é mais ou menos aqui, ó, é até a metade só. Ele é concentrado também, mas ele já é menos indicado para luz de cabelo. Ele é uma luz mais para fundo, para fazer luz de fundo. Pode ser feito para cabelo? Pode, mas ele é uma luz que vai vazar mais. Ele não tem essa boquinha aqui tão concentrada. Então esse aqui é o snoot, mais um acessório fundamental em estúdio. O snoot longo é uma luz bem concentrada, bonita, faz uma luz criativa que você deve ter no seu estúdio. Falou? Valeu!